Eis-me aqui, Senhor, para fazer tua vontade, responder ao teu chamado, caminhar em teus caminhos, renovar a vocação. Eis-me aqui, Senhor. Teu povo me espera para trazer mais esperança, animar a caminhada, celebrar a sua fé. Foi tão difícil de andar, eu bem sei, mas com tua força, teu amor, caminhei. E estou aqui para consagrar a minha vida inteiramente a ti. Eis-me aqui, Senhor, para fazer tua vontade, responder ao teu chamado, caminhar em teus caminhos, renovar a vocação. Eis-me aqui, Senhor. Teu povo me espera para trazer mais esperança, animar a caminhada, celebrar a sua fé.